Fala, galera, hoje vou jogar crime, né, cara? Só uma partida, tá? Pra cá, jogar, aguarde. Bora jogar. Bom, assim tem uma mistura pra matar toda a cabeça. Depois bora procurar coisas. Que mulher tá assistindo? Claro que a mulher escolheu esse daí, o Jack. Meu próprio cabelo é bonito. Segundo eu terminei. Eu sei. Já vou. Segundo. Galera, tem mais. Fui.